Rodrigo, um jogo importante que valeu a classificação e por isso a comemoração de disputar uma competição tão importante como é a Copa São Paulo. Sim, é um sonho para a garotada toda aí, né? Graças a Deus realizado, toda a honra a ele, né? E que a gente possa fazer um bom jogo segunda-feira, que é mais um objetivo da nossa vida, que é ser campeão do Estadual Sub-19. O time sentiu a falta do Bruno quando ele foi expulso depois, Rodrigo? Sim, é um jogador espetacular, né? Muito importante. E fez muita falta sim, mas a gente tem um grupo para poder fazer um bom jogo contra o Novo Operário. Agora, contra esse Novo Operário, não tem esse negócio de estar classificado já não, está valendo a vida. Não, esse é o jogo, né, da nossa vida, porque está concorrendo o título e é o que mais a gente quer. É o título do Operário e em cima do genérico, né, Novo Operário. Que tem que a gente tem que ganhar, certeza vamos ganhar, em nome de Jesus. Essa briga de genérico, que de repente até isso também passa por vocês? Sim, passa, porque não existe um novo Rodrigo, né? E sim, Rodrigo. Eu não morri ainda, então por isso essa briga.